Bom dia aí, o pessoal de Cruzeiro. Eu tô aqui na rua Capitão Firmo, uma rua bastante conhecida do pessoal aqui do bairro do Itagaçaba. Bem aqui ao lado do campo do Itagaçaba. Temos aqui uma boa notícia, né, para dar a vocês aí do Itagaçaba e de todo Cruzeiro. Próximo aqui então a marmoraria dos irmãos Silva e da Tijotel, e até mesmo aqui da Pai Cruzeiro. Essa rua aqui deu muitos problemas durante muitos anos, né? Devido à chuva, né? Sempre buraco, lama, disputando então aqui o trânsito da população. E hoje, né, deparei então com essa firma terceirizada, iniciando então essa obra aqui nessa rua que é tão firme. Podemos ver aqui os broquetes, o pessoal trabalhando, né? Então é uma boa nova para nós, né? Saber que essa rua, que deu tanto problema, agora com certeza será uma rua bastante acessada pelos moradores e pela população de Cruzeiro. Serão beneficiados também os esportistas, né, que poderão vir aqui com seus veículos, estacionar com segurança, sem prejuízo. Então agradeço aí a Prefeitura de Cruzeiro por mais essa realização, beneficiando aí a população de Cruzeiro. Deus abençoe aí a Prefeitura de Cruzeiro e parabéns aos moradores do bairro do Itagaçaba por esse presente que vocês estão recebendo aqui a partir de hoje. Deus seja louvado por isso. Deus abençoe a todos.